Meu nome é Favela, nego. Estamos aqui com a Bin Lada, nutricionista do povo, que vai passar uma recomendação aqui para o Aníbal aqui, que acabou de bater aqui um quibe com pão. O que, que você acha dele aqui? Não, primeiro fala aqui, o que, que você acha dele? Aqui, ó, velho. Diária só abre, atrás só fecha. Não sei, não vi, não trabalho com o nome, não existe cidade nenhuma. Ih, caramba, vem aqui, e o quibe que ele comeu aqui com pão e pimenta? Ô, Bin Lada. Senta aí, ô nego, filho da puta. Deus usa os loucos para confundir os sábios.